Girando, girando agora com mais informação. Me dá o Divino Rufino aqui. O Divino está acompanhando o caso, né, da mulher, né, que da dona de da clínica de estética que foi presa suspeita de causar a morte de uma mulher que foi lá fazer um procedimento. Divino, conta pra gente aí. Ô Luares, a Daniele Mendes, ela tinha 44 anos e ela morreu após a realização de um procedimento nessa clínica de estética no Parque Los Andes. Esse procedimento foi feito no sábado pela manhã. A dona da clínica foi presa, vai aguardar audiência de custódia, que deve ser realizada ainda nessa terça-feira, mas a Vigilância Sanitária e a Polícia Civil estiveram na clínica de estética e encontraram medicamentos vencidos, instrumentos como bisturis sujos, um local inapropriado para atendimento. Vamos conversar agora com a Ana Elisa Coelho, que é irmã da Daniele Mendes, que acabou morrendo aí após esse procedimento. Ana Elisa, a dor é muito grande, mas você decidiu falar porque você quer justiça para esse caso, justiça para o que aconteceu com a sua irmã. Boa tarde. Nesse momento, infelizmente, assim, pela minha irmã a gente não pode fazer mais nada, mas a gente pode fazer por outras pessoas. Eu já vi tantas entrevistas assim, né, e continua acontecendo. Então eu acho que a Dani não vai ficar impune. A Dani, a gente vai criar um legado, tá? A gente vai criar um legado e isso não vai acontecer mais com ninguém. Você estava me contando que a sua irmã era muito vaidosa, já tinha feito vários procedimentos estéticos, mas nessa clínica foi a primeira vez? Nessa clínica foi a primeira vez. Ela não comentou que iria lá, mas a gente teve acesso ao celular dela, viu o agendamento. Ela fez um agendamento para as 9h30 para fazer uma avaliação, tá? A gente tem tudo isso, está tudo isso com a polícia. E o SAMU foi acionado às 12 horas, ao meio-dia. Tá? O SAMU foi acionado, ela estava em parada cardíaca, mas segundo o relato da profissional que estava atendendo ela, que me recebeu lá no Hugo, porque ficou me esperando lá, ela disse que assim que a Dani soube que a Dani era asmática, foi fazer um teste alérgico com um medicamento que eu descobri hoje, né, pela entrevista da Polícia Civil, pela entrevista coletiva, que não é uma medicação de teste, né, que já era uma aplicação de procedimento. Então, assim, ela se mostrou muito solista num primeiro momento, mas agora eu tô vendo que eu fui enganada o tempo todo. Então, assim, ela disse que realizou um teste alérgico na minha irmã e que nesse exato momento minha irmã começou a passar mal e pediu a bombinha. Ela deu a bombinha, minha irmã tentou usar, mas não conseguiu. Ela disse que prontamente começou uma ventilação mecânica na minha irmã, chamou o SAMU e que colocou minha irmã no chão para ela não se machucar, porque começa a debater, pegou acesso e começou a fazer massagem cardíaca. Esse é o relato da clínica. Só que aí depois, aí foi pro Hugo, os médicos do Hugo num primeiro momento não deram informações, só falaram que chegou e que não podiam deixar a gente ver, porque estava ali naquela sala de estabilização, mas falaram que ela chegou em coma profundo e entubada. Na madrugada chamaram a gente e falaram que ela já chegou com indícios de morte cerebral, mas que eles estavam esperando antes para falar, né, um tempo, que ela chegou já com as pupilas dilatadas, sem nenhum reflexo e respirando por aparelhos. Daí então foi aberto o protocolo de morte encefálica, que foi confirmado, e é isso. E por conta de uma pessoa, né, assim, que não tem responsabilidade pelos seus atos, mas uma moça linda, trabalhadora, estudiosa, uma irmã maravilhosa, uma mãe maravilhosa, vai embora por isso. E a gente precisa parar com isso, gente. Vocês precisam ajudar a gente a divulgar essas coisas. Isso tem que parar de acontecer. Para quem não conhecia a Daniele, fala um pouquinho mais sobre ela. Ela trabalhava com o quê? Ela deixou quantos filhos? Era uma pessoa, pelo que a gente vê pelas fotos, né, muito alegre, sempre sorridente e vaidosa. Linda, feliz, vaidosa, começando a viver uma vida nova, se divorciou há pouco tempo, há poucos anos. Deixou dois filhos, um fazendo faculdade já, graças a Deus. O outro acabou de prestar Enem. Dois rapazinhos, um de 18 e um de 19 anos, muito trabalhadora, assessora de diretoria no CAIS da Vila Nova, caridosíssima, atleta, saudável, não usava drogas, não fumava, vivia em função dos filhos e de resgate de animais, de plantas, de viagem para cachoeira.
assim, um ser humano lindo, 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 lindo. E não é porque morreu e não é porque é minha irmã. É porque é um ser humano maravilhoso, sabe? Dá paz, ajudava todo mundo, a gente estava organizando, inclusive se eu puder falar isso, não sei, organizando um bazar para auxiliar lá no Cais Vila Nova. Nós vamos fazer esse bazar para honrar a memória da minha irmã, porque a gente já coletou várias coisas desse bazar, para esse bazar. Então é isso, uma pessoa do bem, uma pessoa feliz e que teve a vida ceifada. Eu não sei o que falar, eu não quero falar nada mal da pessoa que fez isso, eu não sei o que levou ela a fazer dessa forma, a agir dessa forma. Mas ela se apresentou num primeiro momento que, nas redes sociais, apesar de que ela já apagou, né, tudo, mas assim, como uma pessoa com muitos cursos, com 3 graduações, várias pós-graduações, 2 doutorados, inclusive um em Harvard, certo? Ela tinha uma conta, ela era professora dessas coisas, desses procedimentos. Então você olha, você se sente confiante. A Daniela é uma profissional da saúde, ela não era uma pessoa ignorante, ela fez uma pesquisa grande porque eu vi no WhatsApp dela. Então ela escolheu por um lugar que ela achava que era o melhor e que a Polícia Civil mostrou pra gente hoje que não é. Anelisa, como é que a família reagiu diante da divulgação das informações por parte da Polícia Civil, depois de uma investigação, de que essa clínica, informações da Vigilância Sanitária também, de que essa clínica funcionava em condições inadequadas, com medicamentos vencidos e instrumentos sujos. Misturados com instrumentos limpos, né? A gente recebe essa informação com muita revolta. Com muita revolta. Infelizmente, como eu disse para vocês, os perfis já estão apagados, mas se vocês tiverem como ter acesso a isso, né? A imagem vendida era de um lugar lindo, de uma pessoa extremamente competente, que foi super acolhedora comigo nos 2 primeiros dias, tá? Muito acolhedora, eu não tenho nada para falar dela nesse sentido, mas que ela assumiu um risco. A partir do momento que ela tem medicamento vencido na clínica dela, que ela não chama o SAMU no momento imediato que uma paciente entra em parada cardiorrespiratória, que ela faz uma traque numa cliente sem ser médica, e que ela mistura instrumentos sujos com limpos, como a Polícia Civil nos contou hoje através da entrevista coletiva, porque nós não sabíamos. Nós ficamos sabendo hoje pela entrevista coletiva da Polícia Civil. Então, o nosso sentimento agora é de revolta. É um misto, assim, de dor, de revolta, de, assim, eu não consigo nem me expressar mais. E de pedir para vocês, gente, pelo amor de Deus, vamos aceitar o nosso rosto. Claro que eu não quero tirar o trabalho de ninguém que seja honesto, mas vamos aceitar nosso rosto para não cair em mão de pessoa desse jeito que se vende como um deus na internet, como uma pessoa super qualificada e ceifa a vida de uma menina de 44 anos com 2 crianças. Porque vocês sabem que hoje em dia um menino de adolescente de 18 anos é uma criança com 2 adolescentes em casa, você está entendendo? Trabalhador e a pé para o trabalho todos os dias para fazer exercício, as pernas grossas, lindas, vaidosa, bronzeada, feliz, nós resgatamos animais nas ruas. É isso, é implorar por justiça, é implorar, assim, justiça, e que isso não aconteça mais, é precaução, prevenção, sabe? Vamos fazer uma campanha de prevenção, porque vai ser feita a justiça para Dani? Obrigada, vai ser feita a justiça para Dani. Essa aí não vai incautamente, né, causar a morte de mais ninguém? Pode ser que não. Mas tem várias outras aí causando. A gente vê isso todos os dias. Por favor, gente. A gente precisa de ajuda. A DECOM precisa de ajuda. A DECOM precisa de denúncia. Sabe? Então a gente tem que denunciar. O meu sentimento nesse momento, assim, é de muita revolta. Ela roubou algo que eu tinha dentre as coisas mais preciosas da minha vida. Ela abriu a minha caixa de preciosidades e levou uma das minhas pedras mais preciosas, que era a minha irmãzinha caçula querida. Então, assim, isso é inadmissível. Isso é inadmissível. Eu não consigo, assim, eu tô em transe, sabe? Eu tô oscilando. Tem hora que eu acredito, aí tem hora que eu fico calma. Aí tem hora que eu grito, eu choro, eu falo, eu vou morrer, eu vou. Eu, assim, mas
É porque é surreal, você tá entendendo? É surreal. Você sai da sua casa, você pega um Uber às 9 da manhã, você vai para um lugar, meio-dia e meio, sua irmã recebe uma ligação do SAMU. Sua irmã está em parada cardiorrespiratória, indo para o UGA após um procedimento estético. Peraí, como assim? Então é revolta. E eu peço a ajuda de vocês. Encarecidamente. Denunciem, gente. Denunciem. Denunciem todas as pessoas que fazem práticas irregulares. Porque elas estão levando as nossas moças jovens, as nossas meninas, por conta dessa loucura da vaidade, né? Temos que ser lindas, temos que ser bonitas, que a sociedade cobra. E a gente não vai deixar isso impune, eu não estou falando em questão agora de justiça, mas a gente vai levar isso como um legado em nome da Dani. Vamos acabar com essa cultura ridícula de todo mundo ter a cara da Gretchen, a cara daquela boneca bonita? Sabe? Chega, cada um tem sua cara, cada um tem sua marca da sua vida. Vamos aceitar isso e vamos ser felizes. Anelisa, eu vou tomar a liberdade para acrescentar. Você falou para denunciar, além de denunciar, vamos pesquisar o histórico do profissional, vamos fazer uma checagem na internet, se já responde a algum tipo de processo. Isso. Não vamos pelo menor preço. Claro, né? Não. Você falou que é importante respeitar os traços de cada pessoa, quer mudar alguma coisa... Todo mundo tem liberdade para fazer o que quiser, mas não ir pelo menor preço, porque às vezes paga-se muito caro. Não estou falando que foi o caso da sua irmã. A sua irmã pesquisou bastante, segundo você disse. Ela pesquisou bastante, eu tenho como provar, está tudo nos autos, tá? Todas as pesquisas que ela fez, ela entrou em contato com várias clínicas. Eu tenho no meu celular, se você quiser, eu posso te passar a... porque eu não sei se já foi deletado também, uma gravação que eu fiz do site da profissional. Se você vê o site dela, você fala, meu Deus, caiu uma rainha do céu que vai me transformar numa fada. Eu vou te passar aqui na hora que acabar a nossa entrevista e você pode disponibilizar, então, isso. Foi muito bem pesquisada, a Daniele é profissional da saúde, eu sou profissional da saúde, meu marido é profissional da saúde. Então, assim, foi muito bem pesquisado. Só que foi vendido gato por lebre. E, infelizmente, né, a gente não tem acesso a esses ambientes, assim, obscuros. Você não tem acesso a uma sala de procedimento, você não tem acesso à forma de esterilização desses equipamentos, você não tem acesso aos frascos, você não chega e pede. Eu sou psicóloga. Se você chegar no meu consultório, você vai me pedir meu diploma? Você vai pedir para mim meu diploma? Não. E se eu for uma malandra que eu tô te mentindo? Então, é complicado. Então, assim, o mais importante, nessa história toda, a Daniele é a vítima. A Dani é vítima, certo? E quem for responsável, que arque, né, com os seus atos e com a responsabilidade de ter tomado seus atos. Anelisa, um abraço. Obrigada. De toda a nossa equipe, para toda a sua família. Obrigada. Que Deus conforte o coração de vocês, que venha a justiça que vocês buscam. O sepultamento vai ser agora à tarde. Hoje, às 17 horas, no cemitério Jardim das Palmeiras. Obrigado pela entrevista. Deus console o coração seu, de toda a sua família. Obrigado pela entrevista. Ô, Luar, está aí o relato, então, emocionado, da Anelisa. A Anelisa disse antes da entrevista que estava num misto de sensações, de emoções. A gente pôde comprovar durante a entrevista. Vamos continuar acompanhando esse caso para ver qual desfecho que ele vai ter. Ô, Luares. A pergunta que a gente faz é, não está na hora de Conselho Regional de Medicina, Conselho Regional de Farmácia, área de estética, não tentar moralizar esse negócio? Porque está todo mundo, se você abrir as páginas das clínicas de estética, todo mundo se intitula doutor ou doutora, todo mundo diz que faz milagres. E aí, será que não está na hora de dar uma purificada nesse mercado antes que banaliza e puna todo mundo, inclusive quem trabalha de forma séria? Obrigado, Divino. Obrigado pela informação.